Todo ano, a Terra passa pela trilha de detritos deixada pelo asteroide 2003 EH1, resultando em uma espetacular chuva de meteoros. O pico mais alto de atividade está previsto para a madrugada de 4 de janeiro, com até 120 flashes por hora. As quadrântidas são uma chuva de meteoros cujo radiante está localizado na constelação do Bueiro e será bem visível para os moradores do hemisfério norte. Já para os moradores do hemisfério sul, ficará mais visível para as regiões próximas da linha do Equador. Vale lembrar que precisa de um céu livre de poluição luminosa e sem nuvens para uma melhor visualização. Quer saber mais sobre eventos astronômicos? Siga a Nicolinha 2012!